Vou abrir outro arquivo aqui. E, na verdade, vamos usar o mesmo. E vamos escrever uma outra coisa que também é bugada. Vou incluir, como antes, cs50.h. Vou incluir sdio.h. Vou fazer um int main void. Então, tudo isso, eu acho, está correto até agora. E vamos fazer isso. Vamos dar um int chamado i. E vamos pedir ao usuário o inteiro negativo. Essa não é uma função que existe tecnicamente ainda. Mas vou assumir por uma questão de lógica que sim. Então, vou apenas imprimir com %i e uma nova linha o que quer que o humano digitou. Então, vou apenas imprimir com %i e uma nova linha o que quer que o humano digitou. Então, neste ponto da história, meu programa, eu acho, está correto. Exceto pelo fato de que getNegativeInt não é uma função da biblioteca CS50 ou em qualquer outro lugar. Vou precisar inventar isso. Então, suponha, neste caso, que eu declaro uma função chamada getNegativeInt e o tipo de return deve ser um int, porque, como o próprio nome sugere, eu quero entregar ao usuário de volta um inteiro, e não será preciso nenhuma entrada para mantê-lo simples. Então, eu só vou dizer void ali. Sem entrada, sem prompts especiais, nada disso. Vou agora facilitar minha vida. Eu vou fazer algo familiar, talvez do conjunto de problemas 1. Vou dar a mim mesmo uma variável, como n, e vou fazer o seguinte dentro deste bloco de código. Atribuir n o valor de getInt, solicitando ao usuário o inteiro negativo usando o próprio prompt do getInt. E eu quero fazer isso enquanto n é menor que zero, porque eu quero obter uma negativa do usuário. E lembre-se de ter usado esse bloco no passado? Agora posso retornar n como o último passo para devolver o que o usuário digitou, desde que eles agora cooperem e me deem o inteiro negativo real. Agora, eu deliberadamente cometi um erro aqui. E é um erro sutil, bobo, matemático, mas eu vou compilar esse programa antes de copiar o protótipo no topo, para que eu não cometa esse erro novamente. Deixa eu dar um make bug, enter, e agora ponto barra bug, vou dar um inteiro negativo, como menos 50. Não. Em menos 5? Não. Que tal zero? Muito bem. Então, claramente, não está funcionando como deveria. Ou incorretamente aqui, logicamente. Então, como eu poderia depurar isso? Bem, eu poderia fazer o que eu fiz antes. Poderia usar a minha técnica de printf e dizer algo explícito como n é %i, nova linha, barra n, apenas para imprimi-lo. Vou recompilar bug. Vou executar bug novamente. Vou digitar 50 negativo. Ok, n é negativo 50. Então, isso não me ajudou muito nesse momento, porque é o mesmo que antes. Então, vou fazer isso. debug50.bug. Ah, mas eu errei. Então, eu não defini um breakpoint ainda. Então, vou fazer isso. E vou definir um ponto de interrupção dessa vez. Aqui. Eu poderia colocá-lo aqui, na linha 8. Vamos fazê-lo no main, como antes. Vou executar novamente. debug50 em .bug. Essa interface de usuário vai aparecer. Vai destacar a linha em que eu defini o breakpoint. Observe que, no lado esquerdo da tela, eu estou com o padrão, no momento, para zero, porque eu não digitei nada ainda. Mas vou agora passar por cima dessa linha, que está destacada em amarelo, e você verá o que está pedindo. Então, vamos digitar meus menos 50, enter. Observe agora que eu estou preso nessa função. Está bem, então, claramente, a questão parece estar na minha função int negativa. Então, ok, vou parar essa execução.